Jesus quer ter uma amizade de quarto com você. Quarto é lugar de chorar, brincar, descansar, ficar à vontade, lugar de pensar e repensar, lugar íntimo, pessoal, reservado e único. Quarto é lugar de confidência, sinceridade e sem máscara. É por isso que Jesus diz: mas quando orarem, cada um vá para o seu quarto, feche a porta e ore ao seu pai em segredo, e então o seu pai que observa em segredo o recompensará. Se a vida está tão dura, se talvez você se sente fraco na fé, se você não sente mais aquela chama acesa no seu coração e como se tudo que está escrito na Bíblia, tudo que você tanto ouve, tudo que você tanto canta, parece que não tem vida alguma, talvez seja porque Jesus não tem sido um convidado frequente no seu quarto. Vai, entra no teu quarto, fecha a porta, conversa com Ele, abra o teu coração e fale para Ele o que realmente se passa aí dentro desse coraçãozinho magoado, esse coraçãozinho cheio de lembranças e de traumas e de coisas que precisam ser resolvidas, mas sozinho você não consegue. Abra o teu coração para o Senhor no teu quarto e Ele vai te ajudar.